Fale com seu corretor ou vá a uma agência Bradesco. Bradesco Seguros, é melhor ter. A construtora Mega 18 está lançando o empresarial Fontana de Sucesso, invocado sempre Saturnino, colunas que já garantiram a sua unidade. Escolhemos o Fontana de Sucesso pela ótima localização na Taquara, onde faremos parte da praça de alimentação do empreendimento. Falar com o Alexandre Rosnick, dono da Mega 18, foi fundamental para fechar o negócio. Fontana de Sucesso, porque o sucesso do negócio é a boa compra. 2240-7536. Estes são os últimos dias para você aproveitar a melhor cada dia. 6 anos para toda a marca da gente. E também a sua última chance de fazer um resultado premiado e ganhar uma cada 20 na hora. E ainda, taxa zero em até 48 vezes. E mais, a cada 20 com preços reduzidos em até R$ 3.000.